Porra, você comeu uma porrada, né, viado? Gladys que aí, viado, aí, ó. O mais pica. Ai, meu Deus. Tinha um outro que era assim, rei delas, Lucas. Rei delas, Lucas. Ah, tá de sacanagem. Tá muito... Pra ser verdade, é possível, senhor. Verdade, é possível, senhor. Ecan. Caralho. Meu Deus do céu. Ecan. Só não, Ecan. deixa o Bacassura colar, que senão ele vai sumir contigo. Douradíssimo. Bonito. Ih, bonito! Vem em mim. A Neide, coitada. Mais 3 é 7. Cris. Mais 3 é 7, eu também. É. Anhoyu. Ih, bonito. Com a Odisseia redondinha. Noivo da Lua. Ô, louco. Ô, louco. Prazer, meu nome é Lua. Aquelas cantadas, né? Deus, eu não vi o papel de parede da Materaça, né? Nossa, tava muito bonito. Até eu gostei daquilo. Tinha da Black Friday. Vou comprar a gema, vou comprar todas as skins dela. Eu tô falando do papel de parede lá do Não, Facebook. não. Não, tô Ela não ligado. tem muito skin não, né? Ou tem? Ela tem, contando com a lendária dourada e a diamante, deve ter mais 7, 6. Ó, ela tem essa, ela tem a Sentinela Solar. Ela tem a normal, recolor. A recolor dela é bonita, nem sei. É que como é que. É É, qual azul, foi que eles usaram? recolor é azul. Nossa, deve ser linda. Vou lá ver depois. Eu quero a recolor dele também. A recolor dele fica maneiro. A materaça é ruim. Ih! Sabe de nada. Bonito. Você Sem me minha roubou. fudeu. Fudeu mesmo. Não, velho, pra ter essa roupa. Isso não é recolor não, até agora. Ah, pode. Cara, eu preciso muito daquela skin. Mano, esse time tá muito babaca. Lembrando que eu não sou vergonha. Viado, olha o sangue do Bakasura como é que ficou. É. Uma pedaça é ruim. Viado, eu quase solei o Bakasura. Só não solei porque ficou muito longe. A put meu main, viado. Vai se fuder. Solado. Caralho, olha a Neide. gente, corre. Boa. Porra, vagabunda. Me erra, caralho. Nossa, a put ficou que nem uma barata tonta aqui agora com essa corrida que tu deu. Moleque, quem que usou corrida? Eu não. Eu tô de Ah, santuário? então foi Royu, que não foi o Ô, nome não. louco, good shit, Royu. Good shit. Lá tem dois. Royu, eu sei me chamar de Royu. Lá tem dois físicos, né? Então já. Eu vou começar a subir o peitoral daqui a pouco. Mas primeiro eu vou fazer Yotun pra poder sumir com uma galera lá. Porque lá todo mundo é papel. Mas? Porque lá todo mundo é papel. Eu preciso sumir com a turma aí. Mano, na moral, eu amo muito o Caralho, Apuch. quase que eu peguei o buff sem querer, viado.
Ele falou, se importa tanto comigo quando eu sou mago. É até bonito. Que isso, bonito aqui atrás? Bonito. Olha o Rá ali. Ui. Mete pé, velho. Eu solava os três, viado, se eles estivessem mais perto. Se eu tivesse a ult, eu tinha matado pelo menos dois. Exatamente, eu tô com a ult, mas eles tinham que estar mais perto. Principalmente a Nate, a Nate foi lá atrás, viado. Eu matava ela se ela estivesse na frente. Cuidado com esse laser do Rá, viado. Antigamente, quando eu comecei a jogar, eu pensei assim, caralho, só vou jogar com Deus que eu conheço. Porra nenhuma, não consegui. Muita gente me conquistou aqui. Cadê você? Eu vou entrar, hein. Calma, viado. Tome cuidado à esquerda. Vai, ulta. Ultei. Boa. Mata a Nate. Tá vendo só? A gente tem que estar mais perto, viado. Meu ult também não é milagrosa, também não. Vai, foi. Deixa eu pegar, Rui, caralho. Pegou o buff de dano, cuzão. O buff é dele, pela lei. Pela lei, quem tá matando mais pega, caralho. Não, pela lei, caçador pega. E assassino. Porra. Obrigado. Aí vocês me arrombam, viado. Aí vocês me arrombam. Aí eu explodo assim mesmo. Eu gosto de deixar sangue das pessoas assim, ó. Nossa, mano. Se essa Nate não morrer, vai ser muito pecado. Ô, moleque, tá caindo um sol. De longe dá pra ver o sol caindo, velho. Sim. O mais pica. Inate. Beijo no seu cu. Inate. Olha a merda que eu vou falar. Eu sou muito sujeira, cara. Soladíssimo. Meu dano tá bom, mas a minha defesa tá lixo. Começar a fazer o peitoral da coragem agora aqui, que puta que pariu. Ai, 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 bacassura sendo bacassura. Vai, Rui, do your shit. Sangue de gestão poder. Sabe uma conquista que eu ainda não consegui fazer com ele? Explodir seis corpos em uma pessoa só. Porra! Meio complicado fazer isso também, né, viado? Não, pior que ele é não. Eu só preciso de 4 skills.
Mas ainda não tô com poder pra isso não. Nego mata, viado. Ai. Ai. Esse sangue. Die for your master! Deixa eu grudar em você. Não, pera. Vamos dar uma folga pra ele. Deixa eles saírem daí. Deixa eu retornar à base. Morri. Cara, tinha que solar os três. Impossível. Porra, eu vi de novo. Arrasou. Como que eu mando obrigado? VVT. VVT. Agradeço. Cadu. Oi, vó. Olha, você não vai na pessoa boa, hein? Por quê? Porque você não dormiu. Tá, vó, eu sei. Ué, vó, eu sei. Estou abusando um pouquinho da minha build, mas... Ó, já tem dois corpinhos. Não, tem dois ainda não. Vou completar essa build, essa conquista hoje. Moleque, você tem que estourar seis carcaças dessa e um só. Sim. Dá pra fazer, viado. Não, o problema é ser tupar. Traz alguém pra cá, viado. Pra poder explodir essa merda. Ué, é só sair daqui, viado. Ó, é só esperar. Ó. O problema é os rangers de matar, tá ligado? Ô, louco. Você que estourou fogo. Não sei se eu consegui. Filhoso, tu viu que pegou, viu? Mas eu não sei se tem que pegar os seis, moleque, tá, olha o que meu escudo carregado fez com o Bakasuri e com a Nate. Caralho! Tá feia essa partida, hein? É, só que não pode se prolongar muito, não. Se prolongar muito, fodeu. Se prolongar muito, fodeu. Tô tentando, velho, fazer. Morri. Que bonito! Boa partida! Adoro. Sabia que isso ia acontecer. Ou mais pico. Bom trabalho. Viado, 1-1-3. Que absurdo. 9-0-3. Isso é uma insulta. Isso é uma... insônia. O quê? Ô, louco. Ó, oh, louquíssimo. Ao vivo. Só pra...